Em discussão, a medida provisória 844 é defendida pelas concessionárias privadas de água e esgoto. O texto, que recebeu mais de 500 emendas no Congresso, muda o marco regulatório do saneamento no Brasil. Entidades do setor ligadas a engenheiros, agências de regulação e empresas estaduais e municipais têm apresentado uma forte oposição ao MP. O grupo argumenta que a medida passa a exigir que municípios façam chamamento público para a prestação de serviços e que isso deve afetar a universalização do saneamento. Para essas associações, a iniciativa fará com que apenas as grandes cidades, com contratos lucrativos, tenham acesso a um melhor fornecimento de água e tratamento de esgoto. O presidente do sindicato que reúne as concessionárias privadas, Alexandre Ferreira Lopes, rebate essa afirmação e diz que a MP prevê a possibilidade de municípios contratarem serviços em conjunto. Claro que a economia de escala é importante, mas a MP também traz o artigo de os municípios podem unirem-se, caso vejam o interesse comum, tá, para dar essa escala e contratar da forma que eles têm interesse e necessidade. Outra crítica das entidades que se opõem à MP é que o texto estabelece que a Agência Nacional de Águas vai concentrar poderes para fazer o repasse de verbas federais, tirando a autonomia de estados e municípios. O superintendente de planejamento da ANA, Sérgio Airi Moraes, afirma que a medida tem o objetivo apenas de padronizar processos para os diversos órgãos regionais de saneamento. E ela visa muito mais dar uma uniformidade, um padrão para as diversas agências reguladoras que hoje atuam no setor, seja dos estados, sejam dos próprios municípios ou com escala regional. Atualmente, o investimento em cidades pequenas é feito em geral por repasses federais, que dependem da estruturação de planos municipais de saneamento básico. O professor de Direito Administrativo da USP, Gustavo Justino de Oliveira, diz que o dinheiro muitas vezes não chega porque as prefeituras não conseguem se estruturar e a MP tenta mudar isso. São essas condições que os municípios não conseguem cumprir. E é justamente por isso que a União Federal entendeu, bom, então vamos mudar o marco regulatório, vou assumir mais as competências, né, e dizer mais claro, então, que eu vou, tenho dinheiro, tenho os recursos, vou investir, mas essas regras, sobretudo agora essas que vão ser editadas pela ANA, Agência Nacional das Águas, serão obrigatórias. A medida provisória está sendo apreciada por uma comissão mista do Congresso. Depois disso, ela será submetida aos plenários da Câmara e do Senado. Se não for votada até 6 de setembro, a MP entra em regime de urgência e trava a pauta do Legislativo.